Oi, tudo bem? Hoje eu vou explicar por que que a arte é a melhor forma de você conseguir atingir as suas metas e desenvolver o seu autoconhecimento. Eu sou Alice Tischer, sou artista e ilustradora e eu ajudo mulheres a se reconhecerem e serem mais felizes em uma jornada de criatividade e autoconhecimento. E se você está assistindo esse vídeo no YouTube, aproveita para se inscrever no canal se ainda não é inscrito e também dar um like no vídeo. 95% das mudanças que nós queremos para as nossas vidas acontecem através da comunicação com o inconsciente. Então, mesmo que você sente e fique aí durante um bom tempo escrevendo todas as suas metas e racionalizando tudo isso, é importante que você faça a integração de consciente com o inconsciente. O inconsciente é a forma mais verdadeira para que você consiga se conectar com a sua verdadeira essência. E a comunicação com ele não é convencional, do tipo que você escreve ali e planeja e faz as suas metas do jeito racional. A comunicação com o inconsciente acontece através das imagens, de desenhos, das cores, de poesia, de tudo que enche o seu coração, da conexão com a natureza, da conexão com o seu corpo, tudo aquilo que te enche os olhos. O inconsciente, para mim, né, essa comunicação com o inconsciente, traduzindo para mim, é o que eu chamo de arte. Então, eu tenho certeza que dessas atividades que eu falei anteriormente, tem alguma coisa que você goste ou que faça você se reconectar. Tem gente que, assim como eu, se reconecta usando ilustração, pintando, escrevendo ou cozinhando uma boa comida, correndo. Existem diversas formas. Por isso que toda vez que eu vou conversar com alguém, que eu vou falar sobre arte, aí a pessoa fala: "Ah, eu não tenho dom." Mas não é sobre isso. A arte não é só essa coisa de pintura e desenho. A arte é tudo isso que te faz sentir prazer, sabe? Por isso que para mim todo mundo realmente é artista e a gente está aí pintando a obra de arte mais importante, que é a nossa vida. É importante que a gente dê valor às coisas que nos dão prazer também, tá bom? Então eu espero que você tenha curtido esse vídeo e se você gostou, compartilhe com seus amigos que também precisam saber essa mensagem. E na semana que vem a gente se encontra aqui no Laboratório de Criação, no nosso canal, tá? Por sua vida mais leve e colorida, gratidão por estar assistindo esse vídeo.